Até 500 mil bezerros de gnus nascem entre fevereiro e março de cada ano, que é marcada pelo início da estação chuvosa nas planícies africanas. Devido à sua grande população, o gnu é uma fonte confiável de alimentos para predadores da savana africana: leões, guepardos, cães selvagens e hienas. Esses animais vivem em grandes rebanhos que viajam constantemente dia e noite, em busca de comida e também para fugir de predadores. Pode parecer que um gnu é uma presa fácil de ser capturada. Porém, eles não são tão fracos como muitos acreditam. O nome gnu significa fera selvagem. Nome recebido devido à sua aparência ameaçadora, apresentada por sua cabeça grande, juba, barba pontiaguda e chifres afiados e curvos. E no caso a seguir, um leão vai aprender da pior forma o que um gnu pode fazer quando resolve atacar com tudo seu predador. Essas imagens incríveis mostram um leão levando uma verdadeira surra de um gnu que o derrubou no chão. Quando o leão se levanta, ele recebe diversas chifradas, uma atrás da outra. O leão tenta fugir, mas o gnu, revoltado, vai atrás dele e dá mais uma cabeçada no felino. O leão ficou sem conseguir reagir com as fortes pancadas que recebeu da presa. E no final ficou no mínimo todo dolorido. Dessa vez, esse leão perdeu todo o seu orgulho e se deu muito mal quando entrou no caminho desse gnu que estava ali para morrer ou matar.